Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo, tudo bem, graças a Deus, graças aos cuidados dele para conosco. Então, hoje eu vou preparar uma torta de mandioca ou aipim, como você conhece melhor. Essa torta, geralmente, quando eu vou para o Paraná, nas festas que tem na casa do meu cunhado, eles fazem, preparam essa torta. Todas as festas deles no sítio têm essa torta. É muito simples, muito fácil, rápida. E hoje eu vou tentar fazer aqui para mostrar para vocês. Então vamos começar cozinhando o aipim e preparando um bom molho de carne moída. Vamos lá. Panelas a todo vapor aqui. Meu aipim praticamente cozido. Vou aguardar mais uns minutinhos. E a carne moída também está pronta. Vou desligar. Eu refoguei a carne com uma cebola. Aí o tempero é ao seu gosto. Só uma dica que eu quero dar para vocês, para colocar o sal antes de colocar a água para fazer o molhinho, para evitar que ela fique com aqueles grumos grandes. Olha que carne mais bonita. Vou aguardar mais uns minutinhos, o aipim ficar bem cozidinho e vamos para a montagem da nossa torta. Coloco o aipim em uma travessa ou uma bacia para a gente poder amassar. E você não descarta a água que você cozinhou, deixa ela aqui porque a gente vai precisar dela para dar o ponto na massa. Vamos amassar esse aipim. Está bem macio, está bem fácil para amassar ele. O aipim está amassadinho. Eu vou colocar um pouquinho dessa água aqui para ele ficar mais macio. Esqueço que está quente, né? Querendo colocar a massa. Por isso que você não descarta a água, para a gente fazer uma massinha. Isso. Agora eu vou colocar o creme de leite. Você pode estar usando uma caixinha de creme de leite. Estou usando creme de leite da Tirol. Sou fã da Tirol aqui. Somos, né? Em Santa Catarina, somos fãs da Tirol. Vamos mexer bem. E eu vou provar o sal. Essa é a hora de provar o sal. Para mim está ótimo. Se você sentir que tem necessidade, você coloca mais um pouquinho de sal. Olha que massa! Gente, que cheiro gostoso! Agora nós vamos montar em uma travessa. Você pode estar usando uma forma de alumínio, mas eu vou estar fazendo nessa travessa de Arimex. Vamos colocar um pouquinho de molho. Vai colocar um pouquinho só para forrar a forma. Aí vamos colocar metade dessa massa. Vamos espalhar bem. Pegar um garfo aqui para dar uma auxiliada. Colocar mais uma camada de carne moída. A carne você coloca ao teu gosto, né? Quanto mais, melhor. Mas também não precisa exagerar muito, não, para não perder o sabor, né? Para os dois ficarem com o sabor igual. Recheamos com a carne moída. E vamos colocar o restante da nossa massa de aipim. Bem ajeitadinho aqui em cima. Vamos colocar só mais um pouquinho de molho em cima, só para não ficar tão branquinho. Para ficar um coloridinho a mais aqui. Acho que eu exagerei na quantidade do molho que eu fiz. Mas carne moída é tudo de bom, né? Lá na geladeira, você tá com aquela vontade de comer alguma coisa, pega uma massinha ou faz uma crepioca, recheia, tudo de bom. E vou colocar umas fatiazinhas de queijo em cima. Só para dar um gostinho a mais nessa torta. Mais uns pedacinhos aqui para fechar bem. E nós vamos levar ao forno para assar de 20 a 25 minutos. Só até o queijo derreter bem. Porque o aipim ou a mandioca já está cozida, a carne moída está pronta. Só para os dois agregarem o sabor um ao outro.
Também, no lugar do creme de leite, se você prefere, você pode estar usando requeijão. Também fica muito gostoso. Até daqui a pouquinho. A torta está no forno ainda, 180 graus, mais ou menos 25 a 30 minutos. A torta está pronta, está bem quente. Eu coloquei uma forma de pizza embaixo, porque ela está bem quente. E vou cortar uma fatia para mostrar para vocês como é que ficou essa delícia. Eu acho que eu exagerei um pouquinho no forno. Deixei uns 5 minutinhos a mais, meu queijinho deu uma douradinha. Mas, olha, gente, pensa nessa tortinha de aipim para o jantar, umas folhinhas verdes, um tomatinho, fechou, não precisa mais nada. Ou no almoço, né? Porque no jantar você vai ter que comer um pouquinho menos, porque vai pesar um pouquinho no estômago. Eu gostaria de mandar beijos para as meninas lá do sítio. Janete, Ivone, Leonete, Margarete e a mamãe Odete. Gente, é bonito de ver o negócio lá. Uma colhe o aipim, a outra cozinha, a outra prepara o molho da carne moída, a outra serve e a gente aqui, ó, só degusta. Beijos para vocês, meninas, e obrigada pela receita. E a todos vocês, meu abraço carinhoso, façam e até a próxima! Tchau! Vamos provar esse negócio aqui.